A cidade de São Paulo ficou em estado de atenção para alagamentos por cerca de 2 horas na tarde desta sexta-feira, 24, em razão da forte chuva que atingiu a capital paulista. Cerca de 140 mil imóveis ficaram sem energia elétrica, em razão do temporal. Em toda a região metropolitana, o Corpo de Bombeiros registrou, entre 15h30 e 18h50, 97 chamados para queda de árvores, 219 para alagamentos, 4 para desmoronamentos e 3 para queda de fiação elétrica. Não há registro de vítimas. Ao longo da tarde, a cidade teve 33 pontos de alagamento, sendo 29 intransitáveis. Segundo o CGI, às 18h40, a capital ainda tinha 6 pontos de alagamento intransitáveis, sendo 2 na zona norte, 3 na região central e 1 na zona oeste.